Meu nome é Sheila, eu sou coordenadora de expansão do Kumon e gostaria de comentar um pouquinho sobre a nossa experiência com a Hankidoni. A Hankidoni chegou num momento muito importante para nós estávamos reformulando todo o nosso processo seletivo para abertura de novas unidades e necessitávamos avaliar os nossos candidatos com relação ao conhecimento de matemática, portuguesa, alguns conhecimentos específicos, algumas avaliações de personalidade. E chegamos a Hankidoni. E a nossa parceria tem sido assim muito importante para o nosso processo. O atendimento da Hankidoni é sensacional, eles são muito acessíveis, nos atendem assim muito rapidamente. E a gente tem construído aí uma plataforma bem interessante, atendendo aí todos os nossos pedidos com relação a alguns ajustes. Então só tenho coisas maravilhosas para comentar sobre a Hankidoni. E é isso. Muito obrigada e até já.